3,5. Caraca, tá aqui sem querer essa merda. Eu tô com um jogador bom. Tanto bom. Puta merda, sua coleção de roupa de crise. Minha hidratação é com um risco. Jogo 20 gramas nessa beat. Ela é misteriosa, usando Vitória sai de Molotov, tipo bom. E agora? Boa noite. Boa noite. Pá. Coisa linda. Tô cê, filho. Tô cê. E agora? Aí, eu vou meter uma de maluco aqui. Eu acho que eu vou rushar, mano. Os caras não vão esperar, eu acho que eles vão lá. Sempre A, normalmente. Era pra eu estar no A. Eu vou meter um rushão aqui. Se for aqui, mérito dos caras, mano. Caralho, a tropa. Para os salvador. Vai ser pra C ainda. Pra você. Vai ser tudo sem, e você? Ai! Não dá. Rapaziada, vem. Spike plantada. Tem caixa verde lá. Menos um. Resta um inimigo. Calma, é só na calminha, de Glock, é só calminha, rapaz. É só pá. Calmou. Vamos lá. Esse cara tá meio. Toxina subindo. Tô cego. Ai, toma, parede. Ai, toxina. Vou trollar. Posso trollar? Eu vou. Ah, mas eu vou. Tem um quarto. Fiz barulho. Merda. Tô indo pra você. Correção. Eu quero rushar, mano. Baixando toxina. Revelando área. Te curando. Ih, voltei. Mais um meio, de meio. Preciso. Resta um inimigo. Peguei a 6. Morreu. Era o cara que tava na entrada. Vai que tá aqui comigo, rapaziada. Tá, agora tá na A. Perdi meu colete, cara. Meu Deus do céu, cara. Olha o que eu tô fazendo com esse boneco, mano. Eu perdi o meu colete, cara. Ah, brincadeira isso aqui. Brincadeira, eu vou até pra base aqui, mano. Vai ser foda. Restam 30 segundos. Esse boneco é horrível. Sério mesmo. Cara, Muitos não. Acho que ninguém sabe que no beta do Valorant eu era main Viper. Moleque, eu sabia todos os pixels. Eu sabia tudo. Os cria lembra. Mas eu esqueci tudo já, mano. Eu sabia tudo. Vou gastar esse veneninho aqui. Esse bagulho é inútil. Só funciona quando tá com veneno. A fumaça, sei lá. Smoke. Orbe de veneno ativo. Vai subir ninguém! Não vai subir ninguém! Tem aqui, tem sim. Caralho! Ih, caralho! Esse cachorro aqui! Ih, caralho! Soca! Ativando o drone. Sovado. Muitos inimigos à vista. Banguei tudo. Ele aqui. Ah, filho, você vai ser amassado. Recarregando. Ah, não é possível. Dardo de choque. Tô botão. Dardo de choque. Tô botão. Resta um inimigo. Não, e aí, tô zoando. Acabou a palhaçada, acabou. Vou jogar sério agora. Agora eu vou jogar sério. Tem espectro no meio, mano. Ih, não viu que eu rushei, não. É, tá ali. Baixando toxina. Só na calminha. Resta um inimigo. Só na calminha. Ai, tá aqui, dá botão. Beleza, isso. Como é que você mexe, pô? Só na calminha, viu? A paciência é o segredo, rapaziada. A paciência é o segredo. Vai virar pra B, se pá. Spike tá aqui. Ai, ai. Paciência é o segredo. Dá botão. Ai! Oh,
Orbe de veneno ativo. Ah, meu Deus do céu, gente. Uma águia que me cegou. Olha o da bota aí, irmão. Toda bota, toda bota. Calma, esse boneco é roubado, esse boneco novo. É da boa, dois. Você não matará meus aliados! Laguei, mano, laguei, a Riz me matou. A Riz não, a Reina, tava no rato. Vai ter um costa da A ainda, mano. Filho da puta! Tem bomba já? Me assustei! Me assustei, cara. Último jogador. Vou ganhar. Isso aqui é meu. Se eu perder, pode todo mundo sair da live. Restam 30 segundos. Spike plantada. 3 mortos. Que isso? Tô vendo nada bom. Esmaguei. Meu saco tá coçando. Tá na porta da B. Caralho, do nada começou a coçar. Inimigo avistado. Toxina subindo. Toxina subindo. Recarregando. Ah, não sei como, não tem o que fazer. Dominou C. Calma. Tá vindo da C. Cuida. Que jeito de morrer. Spike plantada. Será que tem mais alguém aqui? Acho que tem. Mata o pássaro, eu não consigo, mano. O bagulho é muito rápido. Eu tenho reflexo de um senhor de 70 anos, cara. Dá bom. Mano, tem tudo aqui. E agora? Resta um inimigo. E agora pra passar aqui? Eu quero lutar, né? Mas como é que eu vou passar? Jogador. Tá onde? Default. Mora bom, acho que orbe de veneno ativo. Será que pega tudo? Bosta. Ah, não vai dar tempo, né, pai? Ô, Jeová, Jesus Cristo, todos os senhores aí. Por que ninguém me ajuda num round desse? Pô, podia, né? Alguém vai me ratar nas nossas costas. Bombinho já foi. Ai, tá na minha frente, primo. 78 no site. Inimigo tá avistado. Vai do CT. E eu tô puxando veneno no meio da trocação, tô nem aí. CT. Errei. Ainda errei o veneno. Joga a C4 ali. Eu não sei o que eu tô fazendo, não sei. Veneno desligado. Toxina subindo. Inimigo avistado. Tô cegaço. Dois céu, mano. Fudeu. A round da Viper, mano. Ih, meu. Resta um inimigo. Nem Viper, caralho. É nem Viper, caralho. Eu não sou qualquer um, não, porra. Tá maluco? Porra. Parede aqui, tá? Tem cura aí, seja. Ativando o drone. Bombinho na boca. Recarregando. Vai plantada. Recarregando. Toxina subindo. Vou tacar tudo, filho. Aqui. Tá bom. Peguei, tá bom. Olha o Seiji zoando, toma. Acabou a toxina, viado. Eu que desci mesmo. Toma essa daqui. Tá os dois pro C. Um ia dar a volta a CT, só. Resta um inimigo. Magistral. Bora. Deu um bloco. Eita! Ah, Spark! Pera aí, mano, já te agradeço direito. Eu não vou passar, não. Caralho, fudeu. Tá na frente, vai durar até. Caralho, fudeu. Agora o bagulho tá pegado. Em cima. Reis tá em cima. Você não matará meus aliados. Ressou madeira. Madeira que é isso aí. Toma, boa cola. Ai, meu Deus. Onde é que tá Spike? Último jogador. Não vê nada. Ficou. Não dá pra ver nada aqui, ult lixo. Não dá pra ver nessa ult.
Cadê mais um? Mano, não dá pra ver nada na ult. Que ult lixo, cara. Não ficava vermelho de boneco? Mostra como é a sua mira, já mostro. Que é isso, cara? Tem B na B, tem B. Alp B, tem Alp B. Pegou quase, pegou quase. É o Alp da B. Boa, agora ganhamos essa porra, né? Depois eu vou matar 3, né? Como a gente ganha? Alp B. Pega a arma boa aí, né? Tem vano aqui, ó. Ai, tomando bumbum só, tá miado. Atrás. Foi pá, foi pá. Onde será que ele tá, mano? Ai, meu Deus do céu, viu? Eu acho que eles vão me comer no B aqui. É B. Tô virando. Ah, cara, parede já. 3 meio. Não vou Menos um. Inimigo abatido. Quer te matar? Ultimate pronto. Resta um inimigo. 4 mortos. Tá, menos 80 no feno aí, mano. Pronto, valeu, valeu. Os caras deixam matar? Vai vir double. Orbe de veneno ativo. Tô fudido, filho. Veneno desligado. Viu o inimigo. 3 e meio, janelão. Não tem mais ninguém aqui não, mano. É. Aqui, por enquanto, é melhor. Que isso? O time já morreu. Spike plantada. Bora, anti-mob. Caralho, tá aqui sem querer essa merda. Último jogador vivo. Tanto do bom. Ultimate pronto. Resta um inimigo. Não entra no caminho. Areia. Puta merda. Ah, porra, pai. Todo mundo manda mama pra eles. Eles mandaram pra Viper. Ei. Queria uma vilã? Eu sou a vilã. Ai. Mano, os caras foram 5 rounds seguidos no C, mano. E perderam os 5. Eles estão lá de novo. Ganharam, boa. Nunca critiquei. É o round, rapaziada. É o round. Inimigo abatido. Toxina subindo. Olhando o Costa aqui, mano. Vou morotão aqui. Planta rápido. Dá com ver que eu vou plantar, hein. 2, meio. 3. 3. É o roundão, rapaziada. Baixando toxina. Resta um inimigo. Tá vindo da garagem, D34. Tá pro parede, né? Recarregando. Obrigado. Você não vai quebrar a parede? Aqui. Tá aqui. Acharam, né? Vocês acharam que a gente ia perder, né? Vocês acharam. Mas o pai começou a brilhar no final. Vai brilhou e não foi pouco, não. Vai brilhou e não foi pouco, não. Vitória dos atacantes. Maluco, só valeu. Clipão, hein? Vocês cliparam? Valeu, cliparam as jogou coisas. Muito, velho. Valeu, valeu, mano. Tu que jogou. Eu não joguei nada. Vocês que jogaram, tá maluco? Bora tu. Pô, tô gravando aqui pro YouTube, mano. Eu tô, entendeu? Pro YouTube eu jogo só solo. Obrigado. Ih, o Peru 3zinho, hein? O Peru 3zinho, hein? Hã? Ah, passade, muito bem lembrado, viu? Vou passar um aqui. Meu reino é forte. Seu treino é pouca força, mas é tudo mais, é muito mais. O reino é forte. Seu sangue pulsa rápido, eu posso fazer o que quiser. O querubim.